galerinha do YouTube, que vem com vocês que falam de slime, gente. O vídeo de hoje é fazendo slime, gente. Mas primeiro, inscreve no canal e deixa o like para não perder todos os vídeos novos. Agora, vamos ver se vai dar certo. A gente tá por todos os ingredientes. Deixa eu ver aqui. Gente, eu fiz uma slime preta e outra aqui, ó. Quando eu fazia aquele slime, eu vou lá pegar. A produção vai indo. Vou usar aqui porque eu preciso pegar uns materiais lá. As tintas. Eu nunca fiz uma slime branca, né, produção? Uhum. Então, vai ser minha primeira vez. Tem muita cola aqui. Eu vou pegar aqui. Mas desculpa que o vídeo vai ser rapidinho. Eu vou lá pegar uma colher e já venho. Eu já peguei aqui a slime. Deixa eu ver esse aqui. Tá quase. Vou deixar um pouquinho de lubrificante. Gente, não dá like só nesse vídeo, lá nos outros vídeos também. Agora a slime tá quase formando, mas já tá formando, né? Tem que tirar a sujeira, né? Porque ninguém merece um pote de slime com suja. Gente, vou dar uma dica, quando esse slime ficar bem mole na sua mão e fica grudando, faz assim, ó. Que fica mais rápido, né, produção? Uhum. Assim, gente, eu vou lá pegar minha slime que eu ia falar pra você, mostrar pra vocês. Eu já venho. Gente, olha aqui a slime que eu fiz. Foi bem boa. E foi com essa cola mesmo aqui. Cola. Essa cola muito boa. Eita, eu vou dar aqui pra parar. Essa slime é bem boa, bem. Então, galera, esse foi o final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Dá o like, inscreva no canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Falou!